O meu esposo, eu só tenho que agradecer, porque ele tinha bruxismo, né? Inclusive no dedão dele, nos dois dedão, no lugar lá que o senhor manda massagear, tinha tipo, era como se fosse uma pontinha de alguma coisa. Já sumiu tudo. Que bom, Não tem mais o caroço. E ele tá. Dorme bem agora, não tá mais sentindo os mesmos sintomas. bom dia, seja bem-vinda. E aí, tá aproveitando bem as férias? Merecidas, Começou ontem, né? Amanheceu aqui, ainda vou para a praia hoje. Vamos ver como que tá a praia, ver se o mar tá salgado. Vamos ver lá como que né? tá. Ah, que bom. Então, professor, eu quero ser bem rápida. Eu já estou fazendo umas massagens já, mas na minha família, professor, que tá todo mundo mais. Urgente mesmo. Tem irmãos que tá com depressão, cunhada, porque o pai tem Alzheimer, né? E aí então, mas aqui na minha cidade, eu só não fui ainda porque na hora que eu preparo sair choveu, né? Aí não deu para ir. Mas eu queria perguntar, eu tenho um cunhado e o braço dele esquerdo, ele só tem acho que um nervo, não sei se é tendão que fala do braço. Ele sente muita dor. Será que a massagem vai ajudar? Porque é braço, né? Vai lá e Bom, faz. vai não. Eu sei que vai, né? Mas eu queria saber como que vou proceder. Só tem um nervo só. Tá, tudo bem, vai lá e faz. Vai lá e faz a massagem. A área do braço é nessa região aqui, ó, tá? A área do braço é por aqui. Aqui é ombro, aqui é braço. Faz a massagem, certamente vai ajudar. Ora, então se ele tá com um probleminha no braço, obviamente você não vai fazer só a área do braço. Você precisa também fazer a área do ombro. Fazer tudo, tudo, tudo e até a parte da mão. Que você vai fazer. Pegando aqui no desde o ombro, eu recomendo você, pegue desde o ombro e venha até aqui na região da mão. Assim você vai trabalhar todo o membro, ok? Certamente você vai ter grandes melhoras. Então, eu fiz na minha cunhada. E na panturrilha dela, uma cunhada e uma ex-cunhada. A panturrilha dela parecia que estava cheia de carocinhos, assim, mas bastante mesmo, né? E só que antes eu perguntei para elas se elas tinham pedra na vesícula. Elas não sabem, né? Eu falei, então vocês caçam meio de fazer uns exames para saber, porque geralmente se tá, vai ter, né, professor? Porque Então hoje em segura dia é aí, segura, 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 segura. Espera um pouquinho. Nós não damos diagnóstico para ninguém. A gente não se atreve, não me atrevo. E eu não estimulo meus alunos e minhas alunas a ficarem dando diagnóstico de nada, porque eu não tenho como, não sou médico, não tenho capacidade, não tenho autoridade para isso. Não tenho, nem autoridade para suscitar que isso exista no cliente. Entendeu? A gente tem que se colocar como terapeuta, nós somos terapeuta. Dos pés. A gente é reflexologista, reflexoterapeuta podal. Então, nos pés eu trabalho aquilo que o cliente meu me traz. Posso recomendar para o meu cliente algum cuidado a mais, mas eu não vou ficar suscitando, falando, falando, falando. Porque aí vai a cliente lá no médico, ela vai falar: mas quem falou para você que você tinha pedra na vesícula? Ah, foi a pessoa tal. Mas como assim? Quem é ela? Então, a gente, ó, não fala. Não temos conhecimento para isso. Não temos autoridade para isso. Tá? Então tá bom, Fica esse professor. recado para você. Então tá. Então era esses dois assuntos e no meu esposo, no meu filho. O meu esposo, eu só tenho que agradecer porque ele tinha bruxismo, né? Inclusive no dedão dele, nos dois dedão, no lugar lá que o senhor manda massagear,
Tinha tipo, era como se fosse uma pontinha de alguma coisa. Já sumiu tudo. Que bom, que bom. Não tem mais o caroço. E ele dorme bem agora, não está mais sentindo os mesmos sintomas. Ah, então, Ele por tinha. enquanto, eu só estou na minha família. Ótimo. Ele tinha insônia, é isso? E tem insônia, é muito agitado, nervoso. Ele tinha ou ainda tem? Não, a insônia tá boa. Agora ele tá bom, dormindo até bem demais. Tá dormindo até demais agora. Ele era assim, a gente quando até para viajar daqui na casa da minha irmã, que dá uns 100 quilômetros, ele não dormia à noite. Ele ficava agitado. E aquilo lá me incomodava, porque ele não dormia, não deixava eu dormir. Sim. Aí, agora ele tá dormindo super bem. Que bom, parabéns. No comecinho você começou a falar sobre depressão. Tem alguma coisa que eu não escutei direito? É o meu irmão e a minha cunhada, eles cuidam do pai dela, né, e sogro. Ele está numa situação que, olha, tá difícil demais os dois. Aí o meu irmão não queria. Ele falou assim: ah, eu não acredito nisso. E a minha cunhada, no cantinho ali, eu olhava para ela, acho que aquela vontade dela, faz logo em mim, faz logo em mim. Aí ele ia viajar, porque ele está aposentado, mas faz umas viagens, sempre leva as pessoas. Aí ele pegou, aí eu lembrei, falei assim, aí ele ficou lá meio questionando, falei, ah, meu irmão, não está doendo, né? Quando tiver doendo, aí você vai procurar ajuda. Aí parece que ele, sabe? Entendeu. Aí meio coisa assim, meio sem jeito. Aí o meu esposo pegou e estava do lado e falou assim: é, vocês estão achando às vezes que esse curso que ela está fazendo é um curso em barrela? Mas eu paguei o curso dela tal assim, falou o valor. Aí parece que ele. Aí eu fico imaginando, professor, ah, eu não sou assim. Eu, quando uma pessoa vem, eu tento ser humilde mais, o máximo possível, mas dói, né? Mas aí eu relaxei, é meu irmão, né? Aí ele acabou aceitando fazer a massagem. Já saiu dali num ânimo, e eu Olha, espero que beleza. amanhã, quando ele chegar de viagem, acho que ele vai estar bem, porque a minha cunhada não está nem andando direito. Já saiu, já começou a andar. Já estava andando retinha, estava andando encurvada, porque ela tem problema no joelho, ela tem um pezinho já mais, já bem, já falta de cuidado um pouco, mas agora eu senti que ela deu até. Ela é muito turrona, minha cunhada. A gente conhece já há muitos anos, né? Eu já conheço já o jeito dela, né? Sim. E aí eu perguntei para ela: e aí, como é que você está se sentindo? Ela falou: nossa, tô bem. Ela não conseguia nem mexer a perna por causa do joelho. Mas eu saí de lá muito contente. Falei: ah, não, se eu conseguir pelo menos ajudar a minha família agora no começo, eu sei que eu vou. Já estou capacitada para ajudar as pessoas. Sim. Marilda, Mas eu parabéns. só tenho que agradecer, professor, porque o senhor falando a respeito do ciclo, e eu observando o meu pé, que eu estou fazendo o MAD, né? Observando o meu pé, eu falei: ah, meu dedinho está mostrando ali que eu preciso ter umas mudanças na minha vida. É Porque bem isso eu gosto muito de observar as coisas, principalmente a natureza. mesmo. Observar o tempo, os pássaros, eu gosto de estar sempre observando. E foi muito. E a minha irmã está tão contente, ela falou: olha, minha irmã está tão contente que até ela já está querendo fazer umas mudanças na vida dela. Que bom, Marilda. Ela trabalha, ela fez um curso de medicina alternativa já faz muitos anos, né? Mas nunca pôs em prática. Por Sim. causa desse negócio de igrejas, as pessoas fizeram uma lavagem, que eu falo assim, na cabeça das pessoas. Ela tinha medo. Aí agora ela quer pôr em prática. Ela falou: olha, não, eu vou ter que fazer igual você. E eu só tenho que agradecer, professor, porque o senhor vem na hora certa, no tempo certo, Que e está bom. mudando a vida de muitas pessoas. Nossas vidas mudou muito. Que bom. Fico muito feliz de estar aí colaborando de alguma forma com vocês, né?
E Eu só trazendo. tenho que agradecer ao universo por ter colocado o senhor na nossa vida na hora certa. Foi, eu Bom. sempre vou falar, foi na hora certa. Eu só tenho que agradecer muito ao Criador por tudo, por ter preparado, professor. Eu vou dar a oportunidade, se for falar, se eu for perguntar, professor, é tanta coisa que a gente quer saber, aos poucos a gente vai perguntando. Marilda, obrigado do seu carinho, da sua Eu que participação. agradeço. Que bom que você está conseguindo aí ajudar seus parentes, seus amigos. Muito sucesso para você, tá bom? Obrigada, professor. O senhor também, Obrigado, muito feliz. Marilda. Muito sucesso.
por semana. Tem semana que é mais, tem semana que dá uns 700. É por aí Então, mesmo. vamos pegar na média de 800. Uhum. 8 vezes. Ah, o mês tem 4 semanas, né? Isso. 8 vezes 4 dá 32, é isso? Sim, senhor. Então quer dizer que os números para lá, pontinho para cá, vírgula para lá, hoje você está colocando no seu bolso R$ 3.200, é isso? É Isso é porque bom? eu falo que não é quatro, porque tem alguns assim, que, por exemplo, tem dia que eu faço um voluntário, eu coloco assim no Face, quem divulgar, compartilhar, eu dou uma sessão, né? Eu sorteio uma sessão, porque as pessoas vão estar conhecendo meu trabalho, né? Vão estar compartilhando meu trabalho e vão estar. Quem for sorteado vai estar recebendo esse presente, né, professor? Que E legal. esses um faz mais dois. Tem É. casas que eu cuido de 5 pessoas, professor. Ah, muito bom. É a estratégia da cortesia, né? É a estratégia da cortesia. Você dá uma cortesia, faz um agrado e tal. Você está de parabéns, né? Começou com a gente no mês de julho e já está fazendo 3.200 por mês. Tá bom, Rosana? Tá ótimo. Tô feliz vendo realizações. Tem gente que chega a chorar na sala, professor. Tinha uma moça que não conseguia mais mexer o braço assim, que nem ela falou assim, fica difícil para escovar um dente, até para se limpar, né? Quando ela conseguiu pôr o braço para trás, assim, a lágrima corre, professor. E daí, né? A gente tem que ser forte, senão a gente desanda Forte. junto. Ó, Acaba chorona. eu vou contar um segredinho, vou contar um segredinho para você. Não conta para ninguém, tá? Só para você. E para quem tá aqui no Instagram. Eu lá no meu começo, há anos atrás, quando eu comecei, eu não resistia, eu chorava junto com o cliente. Tá? Então, com o passar do tempo, não é que a gente fica insensível, não é isso. A gente se sente sensível com o cliente, mas a gente cria tanta segurança, tanto domínio sobre aquilo que a gente faz, a gente entende o momento do cliente quando ele está chorando até de alegria e a gente fica contente junto hoje sem chorar. Às vezes eu me seguro, né? Eu me seguro, hoje eu consigo controlar. Antigamente eu não conseguia controlar, não. Antigamente eu chorava junto Ah, com o mas ele cliente. fala assim, nossa, seu olho tá brilhando, tá brilhando. Fala, é felicidade, gente, É é muita felicidade, felicidade. felicidade. Ah, Que sabe, é legal. muito, muito gratificante, sabe? Num curso que eu tinha feito, tinha reflexologia, sabe? Mas não tinha aquela pitada de amor que o senhor põe, sabe? Daí, quando eu encontrei o senhor lá, que eu falei, não, é... Estou no lugar certo, vou Que fazer. bom. No dia até que eu fiz as primeiras aulas com o senhor, antes de fazer o curso, faz a maratona, eu falei, ah, meu Deus, eu estou sem dinheiro essa semana, o que que eu faço? O professor está falando que essa semana, sabe? Porque eu estava fazendo só umas matadinhas, umas coisinhas ainda, né? Aí eu falei, meu Deus, providencia. Daí o senhor falou assim, vamos abrir boleto para... Vamos lá, já paguei os 3 cursos, paguei tudo. Agora sim, estou com Que bacana. a maca, estou com a cadeira. Agora eu vou comprar minha poltrona, que eu estou usando o sofá ainda que eu uso na minha sala. Mas aquele lugarzinho do comércio que está ali guardadinho, professor, já está tudo aqui como eu vou fazer, bem aconchegante. Nossa, que legal. Que bacana. Meu marido é Rosana. pedreiro, já vai fazer lá para mim logo, logo. Que legal. Ah. Adorei falar com você, poder falar com você o dia inteiro, mas você tem cliente. Eu tenho estrada, né? Eu vou terminar agora. Lá pelas 9 horas eu estou na estrada, estou indo para Ubatuba, ficar uns dias lá. E agora, em novembro, do dia 7 ao dia 10 de novembro, eu vou promover uma maratona. Eu acho que você me conheceu numa maratona.
Isso, O professor. que você diria para as pessoas que estão aí buscando algo, sabendo que vai ter uma maratona do dia 7 ao dia 10 de novembro? Não pode perder, né, professor? O senhor é a luz nossa, do nosso caminho. Vamos seguir. Vamos seguir. Né? Pega o carregador com a mãe, filho. Tá cuidando da bateria. E vamos seguir. É muito bom, tô reada, sabe? É, vendo muitos resultados. Isso é muito importante, sabe? Eu preciso, sim, trabalhar, preciso ganhar. Mas eu também, eu era uma pessoa já que eu servia na igreja, já ajudava de todas as formas, né? Fazia parte do grupo de oração que a gente lia pelas pessoas. E hoje eu estou podendo acolher aquelas pessoas de uma forma especial, né? Cada uma naquele momentinho dela. Eu falo, esquece tudo lá fora, agora é seu momento, né? Seu momento. E deixa Ô, o povo menina, falar. você tem um jeitinho especial para terapeuta. Você tem um sirimpimpim aí de terapeuta. Professor, obrigado. Muito Parabéns. feliz. Rosana, vai trabalhar, menina. Vai trabalhar. Eu vou Vamos pegar a escola. trabalhar, vamos aliviar essas Feliz. dores. Isso. Tá. E mantenha a gente informado, tá? Quero saber mais de Tá. você. Se um dia vim para fartura, chega em casa. Vou Tá bom, sim, mas com professor? toda Você é muito certeza. bem-vindo. Eu estou na Sucesso para divisa você. do. Eu sou do estado de São Paulo, divisa do Paraná. A ponte é a divisão nossa. Tá Tá logo bom? ali. Rosana, um abraço, um beijo carinhoso, Tudo de sucesso para bom. você. Gratidão. Muito feliz em falar com você. Assim, quando eu conseguir minha sala, a gente vai se falar de novo. Vamos apresentar Ótimo. ela. Tá Muito bom, professor? legal. Tudo de bom. Valeu. Tudo de Valeu. bom. Tchau, tchau.